Até agora não podemos saber se há ouro ou prata nela. Contudo, o melhor fruto que dela se pode tirar, parece-me que será salvar esta gente. E esta deve ser a principal semente que Vossa Alteza em ela deve lançar. João Ramalho, o patriarca principal dos bandeirantes, e um dos seus filhos, pequeno Mamaluco, neto do cacique Tibiriçá, pai de Bastira, mulher de Ramalho, deve-se a Tibiriçá a proteção da vila de São Paulo em 1562, quando foi atacada pela Confederação dos Tamoios. Padre José de Anchieta formou em Piratininga o terceiro colégio regular do Brasil em 1554.
Antônio Raposo Tavares desceu o rio Madeira até o Amazonas e subiu pelo rio Napo às vizinhanças de Quito. Gastei todas as forças, mas deixei o sertão abarcado de ponta a ponta. Com estas pernas, com estas minhas pernas. Deste vasto conjunto, focamos dois postos de nacionalização na zona nordeste do estado de São Paulo, CURT, Nimuendaju e Icatu. De longe chegam as crianças, atravessando estas roças de amendoim e milho, para a escola que, além da alfabetização, introduz hábitos novos e socializa os pequenos indígenas. Muitas vezes, na mesma escola, aprendem índios e civilizados, iniciando a comunhão social que o posto vai intensificar entre os adultos. A criação doméstica e de campo transforma a precária vida indígena, condicionando o progresso econômico do selvícola. Os animais domésticos, os de trabalho e os de criação movimentam a população do posto nas suas ocupações cotidianas. O gado de raça melhora o rebanho, aumenta a produção do leite, o que favorece nutrição mais rica e proveitosa. Os costumes civilizados introduzem-se a pouco e pouco nos hábitos indígenas, através do trabalho orientado e assistido. O milho, o feijão, o café, como tantos outros produtos das lavouras do posto, dão causa à divisão do trabalho e aproveitam as tendências dos índios. Adultos e crianças iniciam uma vida nova de trabalho produtivo. Arando as terras de café ou cuidando do feijão, o índio trabalha alegre e satisfeito, isolado ou em grupo. A Índia Kangang obedece à tradição da tribo, trabalhando tenazmente num tecido que vai fazer parte de um cerimonial. Seus dedos não cansam e sua habilidade é deveras impressionante. Na sua fisionomia calma e serena, há de perpassar as velhas recordações da vida de outras épocas, felizmente esvanecidas. A civilização abriu-se-lhe em esperanças. O SPI, sob o pálio do pavilhão nacional, espera cumprir o seu sagrado dever de proteger
e civilizar os índios brasileiros.